É, o presente de Natal chegou, mas não é a contratação. É o fim do contrato do Lucas Lima. Depois de longos cinco anos, né, o Meia já não é mais jogador do Palmeiras. O seu contrato chegou ao fim. E é muito engraçado, cara, porque o Lucas Lima conquistou acho que tudo pelo Palmeiras: Brasileiro, Campeonato Paulista, Libertadores, Copa do Brasil, Copa do Brasil, Copa do Brasil. O que mais? É, praticamente tudo. O cara conquistou os maiores títulos com a camisa do Palmeiras e consegue ser um jogador odiado pela torcida. O que aconteceu com o Lucas Lima foi <laughs> um negócio de louco. né? Quando ele foi contratado, eu gostei demais da contratação. Era um jogador que estava voando no Santos. Para mim, era o principal meia do futebol brasileiro. Um cara sondado no Barcelona, um cara com é, passagem pela seleção brasileira. Eu fiquei feliz demais com a chegada dele, com a chegada do Scarpa também. por o Palmeiras tá, tá muito bem. O Scarpa demorou para engrenar, mas nunca foi a tirissa que foi o Lucas Lima, né? O Lucas Lima para não dizer que foi uma tirissa. Pelo menos no Campeonato Brasileiro de 2018, ele foi útil, né? Jogando naquele reserva do Felipão, ele ainda conseguiu é, ter talvez o seu melhor momento com a camisa do Palmeiras, né? Alguns gols importantes, algumas assistências, não muito, né? Muito abaixo do que se esperava, mas acho que foi o único momento que ele teve uma relevância um pouquinho maior no time do Palmeiras, porque nos outros momentos, cara, os treinadores insistiram para caramba no Lucas Lima, deram todas as oportunidades, ah, jogou mais aberto pela direita, jogou como meia centralizado, jogou mais recuado como segundo volante, até o Mano Menezes né, tinha é, tentado essa, essa nova abordagem com o Lucas Lima, mas de jeito nenhum o cara conseguia engrenar, né, parecia um jogador muito querido dentro do elenco, né? principalmente pelos jovens da base mas cara não conseguiu jogar não não, não não desempenhou o que se esperava dele e o contrato né muito longo e muito milionário aí um salário astronômico ganhava participação quando entrava em campo também quer dizer foi um, um, um grande negócio para o Lucas Lima né o Palmeirense em si nunca esteve satisfeito com o jogador né? desde o ano passado ele ficou emprestado aí o Fortaleza também não conseguiu se firmar por lá eu não sei o que aconteceu se o Lucas Lima viveu um momento de alta no Santos que não condizia ao que ele de fato poderia desempenhar por muito tempo, né? Talvez ele tenha vivido uma fase mágica durante um tempo, ou se foi essa mudança brusca que o futebol teve de uns anos para cá de ser um jogo muito mais físico, muito mais veloz, muito mais é, tático do que técnico, que começou a tirar. O espaço do jogador. É, a gente viu esse, esse mesmo movimento acontecer com o Ganso ou com outros jogadores mais técnicos aí, né? Que acabaram perdendo espaço. O Ganso reviveu dentro do time do Diniz, mas a gente vê que ele ainda tem uma. O, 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 o Fluminense passa um pano muito grande pro Ganso, né? Meio que abdica o Ganso de outras fases táticas do jogo para ele se concentrar na armação do time. Aí ele destrói, ele vai muito bem, fez um, um bom campeonato. Brasileiro. Mas alguns treinadores não abrem mão disso e o Abel é um cara desses que não abre mão. De mudar o seu esquema tático ou de desempenhar funções diferentes e armar todo o time em prol de um jogador. Para ele, ao todo, somos um e os 11 participam de tudo juntos. Né? Então, dentro aqui do Palmeiras, ele não vai se encontrar nunca, não, não iria se encontrar nunca mais aí, o Lucas Lima. Né? E, cara, é uma pena, é uma grande pena, porque era um jogador que eu gostava demais e hoje eu tenho um ranço, eu não consigo olhar para a cara do Lucas Lima sem pensar. Em tudo que poderia ter sido, em tudo que ele poderia ter sido aqui com a nossa camisa, e não foi. Né? Como eu falei, ele ganhou muitos títulos aí, mas nenhum ele teve protagonismo. O Campeonato Brasileiro ali, só um pouquinho, mas protagonista mesmo, ele não foi né? em nenhuma dessas conquistas. Uma pena, cara, mas agora finalmente a gente está livre desse jogador. É, foi um. É difícil falar de um péssimo negócio, né? Eu acho que o tempo de contrato, o salário, foi tudo muito alto, né? foi tudo talvez é, pensado de uma maneira um pouco imprudente. Mas, cara, é muito fácil falar agora que deu errado, né? Você jogar aí nas costas do Matos, falar que deu errado, sendo que era um jogador que todo mundo queria e grande parte dos palmeirenses ficaram felizes com a contratação dele. Quem não ficou feliz era por conta das zoeiras que ele fazia no Twitter, da rivalidade que ele tinha com o próprio Palmeiras, mas eu acho que pelo lado técnico ninguém ficou triste, né? Pô, o Palmeiras tá contratando o Lucas Lima, uma cabeça de bagre, não, não é a cabeça de bagre, né? Um baita jogador que não deu certo com a nossa camisa, mas. Que chegou ao fim. Deixa aqui o seu aleluia, tá bom? Tamo junto, um abraço e até a próxima.